Agora a participação da Rádio Bandeirantes de São Paulo com Ana Neri. Alô, Ana, bom dia. Bom dia para você também, Luciano. Bom dia, ministro Gastão Pinheiro. Obrigada pela atenção com a Rádio Bandeirantes também aqui em São Paulo. A gente percebe, né, que os números em relação ao turismo só crescem, são muito positivos. E eu gostaria de fazer duas perguntas ao senhor, ministro. A primeira é relacionada aos destinos do próprio Brasil. O Nordeste ainda continua sendo o local mais procurado pelos próprios brasileiros. E eu gostaria de saber se o governo tem algum projeto para estimular a viagem para outras regiões menos visitadas do país. Se existe esse projeto, quais seriam essas regiões? Olha, São Paulo detém a outra metade, né? São Paulo é o grande centro de turismo de negócio do país. São Paulo é que tem atraído um turismo diferente até em certo ponto, é aquele turismo econômico, daqueles que vêm ao país em busca das oportunidades econômicas que o país oferece. E São Paulo, na verdade, sedia o nosso maior evento, que é a nossa feira de turismo, e nós procuramos uma discussão mais ampla no sentido de equilibrarmos essa viagem turística pelo país todo. Ou seja, os destinos estão divididos, a metade do Nordeste, a metade fica na região Leste, com Rio e São Paulo liderando. Portanto, dentro dos destinos turísticos, dentro da nossa discussão daquilo que vamos oferecer principalmente aos turistas estrangeiros que estão vindo para o país, tanto a Embratur quanto o Ministério do Turismo estão divulgando daqui a muito breve espaço de tempo um roteiro bem determinado pelos dois órgãos, pelo Ministério e pela Embratur, para atrair turistas que vêm do exterior assistir à Copa do Mundo, que nós estimamos aí em torno de 600 mil. Ana, qual é a sua segunda pergunta? Falando agora então sobre turista estrangeiro, turismo internacional também está crescendo. Foram 8 milhões de desembarques, segundo o próprio Ministério, o melhor resultado de todos os tempos. A minha pergunta nesse caso, ministro, é a seguinte: nós sabemos que a situação dos aeroportos continua complicada, acúmulo de passageiros, problemas de administração das companhias aéreas e também falta de estrutura. O Ministério do Turismo ele trabalha em parceria com a Secretaria de Aviação Civil para tentar solucionar esse problema, porque a dificuldade de encontrar nos aeroportos pode trazer consequências à imagem do país no que se refere ao turismo, né? Olha, Ana, o Ministério da Aviação Civil e o governo, no seu núcleo central que cuida da questão dos aeroportos para os grandes eventos, a percepção que nós temos como ministro que participamos dessas reuniões, que os aeroportos estarão prontos para o grande evento logo inicial, que é a Copa do Mundo. Mesmo aqueles que foram concedidos estão com seus cronogramas bem adiantados. E eu creio que sempre existe preocupação, mas eu estou tranquilo, como o governo está tranquilo, que até o evento começar, tudo estará dentro daquilo que o governo tem planejado.